Acaba não, mundão. Daqui a pouco tem uma partida que promete ser de arrepiar, exclusiva pra você na tela da EA Sports. Sai faísca, queima o chão, é daquele jeito. Você acompanha todos os lances com a gente. Piscou, perdeu. Na tela da EA Sports. Quem leva? A EA Sports mostra pra você. Alô, alô, Brasil! Pra você ligado, pra você ligada na tela da EA Sports, vamos pra mais uma grande noite de futebol ao vivo. Meu nome é Gustavo Villani, aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. E hoje temos a primeira partida das quartas de final da Conmebol Libertadores. Peñarol contra o Inter. Liso escapa da marcação, vai avançando. Atenção, olha o gol! Defendeu o goleiro, incrível! Tá na tela os titulares do Peñarol pro jogo. Olha o Colorado na tela, o Inter tá pronto pro jogo. Vai carregando, dá pra tocar. Ele cruza para trás. Defendeu, impedindo o gol. Tem campo, vai conduzindo. Chega bem para fazer o corte na área. O auxiliar confirma. Olha só, escanteio. Vai direto, defesa tranquila, parecia bom chute de longe, pega o goleiro. O árbitro pega a falta, carrinho forte, carrinho pegado, rapaz. Subiu o cartão amarelo. Merecido, foi bem a arbitragem. Tentou de muito longe para o gol. Deixa a marcação para trás, que espetáculo. Atenção, cruzamento para Muvuca. Dá o bote para cortar o passe. Vai pro gol. Trava, bloqueia, tem perigo. Roubada providencial dentro da grande área, foi ousado. Dá para partir, tem espaço na lateral. Olha só o desempate. Que chance, eu vi essa bola dentro do gol, que bloqueio. O juiz apita, final do primeiro tempo, vamos para o intervalo. Vamos nessa, rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Villani, tô de olho neles. Bola enfiada, que lance! Defendeu, sobrou o rebote. Bobeada, não aproveitaram o lance.
Renato Sanches. Bola para o Sanches. Tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque. Se antecipa e faz o corte na área. Bateu para fazer. Não tem perigo no rebote, o goleiro foi bem. É agora, bateu. Salva o goleiro, era perigosa. Atenção, vem a alteração em campo. Bateu pro gol. Defendeu, a bola tá viva. Ataque desperdiçado. Olha só, bola enfiada. Não passa. A defesa vem a batida pro gol. Defesa fácil pro goleiro. Corta a zaga, chega bem no lance. Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. O time puxa o ataque, tá acabando. Um gol agora define tudo. Ele carrega com opção para o passe. Não deu, mata o ataque. A bola é da defesa. Sobra campo, vem o contra-ataque. Com liberdade, pode armar pela lateral. Pode fazer para desempatar. Pega o goleiro e acaba com o perigo. Acabou. Um empate sem gols aqui. A disputa... Daqui a pouco tem futebol ao vivo. E aí, esportes, como sempre, tabelando com você. Vem a... Boa noite para você ligado, para você ligada na tela da EA Sports. Vamos nessa! Mais uma transmissão ao vivo, jogo exclusivo. Que seja um grande espetáculo. Meu nome é Gustavo Villani e vou narrar o jogo para você. Ao meu lado, o comentarista ídolo, Caio Ribeiro. Você confere com a gente logo mais, partida decisiva, quartas de final, Comebol Libertadores. É Internacional contra o Peñarol. O jogo hoje deve ser muito disputado. No primeiro confronto entre eles, no jogo de ida, as defesas se deram bem e a partida terminou em 0 a 0. Mas hoje alguém vai ter que seguir adiante no mata-mata. E eu acredito que a busca pelo gol da classificação no tempo normal seja mais intensa. Eu espero um grande jogo. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. Chega bem para cortar o passe. Bom desarme na defesa, sem falta. Tenta proteger. A equipe desce para o ataque. Tenta proteger a bola. Tenta direto. Bloqueio preciso. A bola segue em jogo. Bem no bote. Corta o passe.
Lá vem ela, livre na ponta. É desarmado. Boa, dá pra bater. Gol! É o primeiro do jogo, placar aberto. Deixaram carregar e ele foi pra não perdoar. Bola pro fundo do gol, golaço. Mas a marcação deu mole, Vilani. Não podia dar essa liberdade pra ele assim. Protege, tá sob pressão. Sobrou o campo pro time jogar. A bola saiu, é só arremesso. Bem, recupera sem pênalti, vai só na bola. Direto e é gol! Tá aí o replay e a gente tem que destacar a pressão da defesa. Não parecia que ia dar para achar uma brecha para finalizar, não. Uma jogada de força e precisão. Belo gol! Acabou! Final dos primeiros 45 minutos. A arbitragem encerra a primeira etapa. Arbitragem apita, autoriza, 45 minutos finais por aqui. Falta bem marcada. Cabe cartão, seu juiz. E o time vai descendo. Olha o gol! Que bomba foi essa! Ela passa pra fora. De pertinho. Podia colocar ou não, Caioba? Deveria. Não precisava de toda essa força dali. Que beleza de desarme para acabar com o ataque. Pode ser o gol. Rebate o goleiro, tem sobra. Perdem a chance, não deu em nada. Ele vacilou, perdeu a posse da bola. Pato Sanchez. Foi pro gol. Bate na marcação. Tem jogo. Bateu. Na trave. Ele soltou uma bomba. Queima a roupa. Ele queria afundar o goleiro, Caio. E por isso que errou, Vilani. Dali, talvez só tirar do goleirão fosse a melhor opção. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Vai fazer! Gol! Saco de gol! São 3 de vantagem! Olha o lance de novo, Guga. A marcação estava em cima, mordendo, mas achou uma brecha e meteu no fundo do gol. Vai pintando goleada, 3 a 0.
A EA Sports ao vivo informa, 30 passados, segundo tempo. Tenta roubar a bola no ataque. Chega bem na área e corta. E recuperou no ataque. Arbitragem confirma. Na trave, tá em jogo. Acabou. Termina o confronto. Temos um classificado à próxima fase. A classificação veio. E veio até com folga no placar agregado. O time mostrou que tá jogando bem. Que sabe jogar mata-mata. Mas a tendência agora é que o nível de dificuldade só aumente. Tem que manter essa pegada. Excepcional, não tem outro adjetivo, jogou demais. Ele foi um dos grandes protagonistas da vitória de hoje, Villani. Não só pelos dois gols que marcou, mas pela liderança que exerceu em campo. Grande atuação.